Olha só, já eu vou aqui na Praia da Pitangueiras, galera. Só que antes disso, vou mostrar para vocês aqui uma coisa muito linda. É uma casa de pedra onde ela é dividida entre a Praia das Astúrias e a Praia das Pitangueiras. Peraí. Galera, tá vendo essa divisão aqui, ó? Que faz a Praia das Astúrias com a das Pitangueiras? Então, quando a maré tá alta, não dá pra passar, sabe? É, as ondas ficam batendo bem forte aqui nessas pedras. E aí o caminho é fechado, né? Praticamente. Mas hoje a maré tá bem baixa. O tempo tá legal, então dá pra atravessar. Só que olha, tá vendo? Tá querendo já subir aqui, ó. Olha, gente, aqui é a casa de pedra, que linda. Ela foi construída em 1952, galera. Tá vendo? E agora a gente vai pra Praia das Pitangueiras. A famosa Praia dos Surfistas, galera. A praia já começa aqui, ó. Ao lado do edifício sobre as ondas, o famoso edifício sobre as ondas, que foi construído em 1945. Então, a Praia da Pitangueiras, ela tem 1.800 metros de extensão. Essa aqui, ela é a única praia, galera, que não tem quiosques. Ela tem restaurantes. Olha só que lindo aqui, ó. O edifício sobre as ondas. Aqui começa a Praia da Pitangueiras. Aqui fica a divisão da Casa de Pedra. E ali do outro lado é a Praia das Astúrias. Então, voltando aqui, é a única praia que não tem quiosques. Ela tem bastante restaurante. Ela tem também o nosso shopping daqui do centro. O mar tá bem calmo hoje, a maré tá bem baixa. Aqui tá em plena quinta-feira, né? Por isso que a praia também tá um pouco vazia. Essa praia aqui era muito linda, gente. A areia dela é bem clarinha, ó, fofinha. O mar tem as ondas médias, por isso é bem procurada pelos surfistas. Essa praia aqui, ela é de alto agito na temporada, feriados, fim de semana, até semana de sol mesmo, como ela fica aqui no centro do Guarujá, né? Ela é bem agitada, galera. Ó, daqui vocês conseguem ver melhor o edifício do Sobre as Ondas. Bem lindo, né, galera? Galera, essa praia aqui, ela não tem. Por ela não ter quiosques, só que ela tem bastante barraca, ó. Onde oferece lanches, bebidas, porções e várias coisas. E também, galera, ela tem locação, né, de cadeiras e guarda-sóis na temporada. É bem bacana. Aqui, ó, o carrinho de lanche, tá vendo? É, aqui já começa o primeiro restaurante da praia, ó. Um Avelinos. Ele é bem movimentado também. Olha a areia dela, gente.
tempo tá favorável hoje, galera, olha. Os prédios lá da Praia das Astúrias. Tá vendo? As ondas aqui é bem fortes. Ó, galera, tá vendo ali a ilha? A ilha Pompeba, ó. O pessoal fala que lá no verão a maré tá bem baixa, então eles conseguem atravessar, chegar nessa ilha aí. E ela é bastante bonita, tem bastante ouriços do mar. E ela também tem a visão das três praias, né? Da Enseada, da Pitangueiras e Astúrias. Ela é bem linda. Ilha Pompeba. Eu tô chegando aqui quase no meio da praia já. Acho que dá pra fazer um 360 pra vocês aqui. Ter uma noção. Um pouquinho. Aqui lembra bastante prédio. Bastante edifício. Como eu disse pra vocês, olha lá, tem bastante barracas também, ó. Barraquinha de lanche de porções. Bom, tá sol, mas ainda tá frio, né? A gente tá no mês de julho, então é frio, galera. Mas mais nada do que uma caminhada, né, pra esquentar. Fotógrafo lá, ó, filmando os surfistas. Vê se vocês conseguem ver eles. Bastante surfista aqui, ó. Aqui. Aí a ilha. Nossa, a ilha. Se eu não me engano, acho que tem três postos de bombeiro, né? Aqui nessa praia. Salva-vidas, né, no caso. Vai surfista. Vai chegando aqui no centro, gente. Aqui tem alguns barzinhos também. Bem legal. Olha quanta barraca, gente. Olha aqui, ó. Eles estão finalizando o calçadão hoje. Olha o calçadão. Tem construção ainda. Já fizeram um parquinho ali, ó. As crianças. É, a caminhada hoje foi gostosa, viu? Aqui mais duas barracas. Aqui, outra aqui. Tá chegando o shopping já.
Aqui tem uma rampa de acesso à praia. Onde o pessoal desce com os carrinhos, tá vendo? Fechado ainda, galera. Tem o estacionamento do shopping, ó. E começa o shopping. Olha lá a plage. Shopping gigante, mas você encontra de tudo também. Tá fechado, galera. Só tá até esperando pra poder entrar. Fechado. Entrada dele aqui, mas tem uma entrada lateral também, gente. Nessa rua aqui do lado tem outra entrada pro shopping também, e tem uma rampa de acesso à praia da Pitangueiras também. Aqui é o calçadão da Pitangueiras, ó. A entrada do shopping é bem ali. Né? E aqui está, galera, o centro daqui de Guarujá. Centro da Praia da Pitangueiras. Aqui tá a construção ainda, ó. Diz a lenda que vão fazer um chafariz, né? Não sei se é mito ou se é verdade. Mas quando tiver pronto, eu venho aqui filmar pra vocês. Aqui é o centro, galera, ó. A gente tem alguns barzinhos aqui, uns quiosques. Tem uma rampa de acesso lá, ó, pra praia também. Bem lá no canto. E aqui é a nossa feirinha, gente. Feirinha de artesanato da Pitangueiras, ó. Também tá fechada. Feirinha de artesanato. Nossa famosa feirinha hippie. Ela é bem bacana, né? Pra vocês que são turistas, que vêm aqui visitar, né? Levar a lembrancinha do Guarujá. Até mesmo de presente, né? Bem bacana ela. Galera, e aqui tem mais uma rampa, ó, dá acesso à praia. Aqui mais um posto de salva-vidas. Corpo de bombeiro, né? Aí aqui tem outro parquinho, que serve para as crianças. Surfista menina. Vai pegar a onda lá no finalzinho da praia, onde as ondas são bem mais fortes. Olha só que lindo. Tá lindo demais aqui hoje, galera. O tempo também ajuda, ó.
E aqui é o nosso famoso letreiro do Eu Amo Guarujá. Como aqui a praia fica no centro do Guarujá, né? Não podia estar em outro lugar, né? Olha só que lindo, gente. Galera, estamos chegando aqui no final, ó. Tem mais um restaurante aqui, ó. Bem bacana esse restaurante. Olha aqui a visão da praia, aqui mais uma rampa de acesso. Olha que lindo ali no final, gente. Aqui, gente, costuma ficar muitos surfistas. Por que será, né? As ondas daqui é bem mais fortes. E são as melhores ondas, né? Ó, o restaurante aqui, ó, com a visão pra praia. Maravilhoso, né? Aqui é o finalzinho da praia. No verão costuma ficar uma sombra maravilhosa ali. Provavelmente por causa dos prédios, né? Por causa dos edifícios. A ilha que eu mostrei pra vocês, ela tá mais de pertinho aqui, ó. Ilha de Pompeba. Galera, olha esse restaurante aqui de cima, que é a entrada dele, ó. Com algumas pranchas de entrada também. E aqui dentro, galera, olha o bar. O bar dele é feito de barco, tá vendo? Muito lindo, né? É o restaurante Tahiti. Bem praia mesmo ele, né? Olha só que lindo. Aí daqui em seguida você já tem acesso à praia já. Deixa eu chegar lá no final agora pra mostrar pra vocês. Estamos chegando no final, galera. Final da praia. É muito lindo aqui no final, gente. Essas pedras. É muito bacana. Eu vou até lá pra vocês verem. Bem de pertinho. Olha lá, gente. Muito surfista lá. Cadê o sol, gente? Tá muito frio. O sol sumiu. Olha esse edifício grande. Essas pedras, galera. Gente, o sol sumiu real. Muito lindo, né, galera? Vou ali agora no pier pra vocês. Dá uma olhada.
Olha só, gente, até o caminho aqui, o feito de pedras. Muito lindo, né? Olha a visão daqui, galera. O fotógrafo ali, ó, filmando os surfistas. Olha essa visão, galera. E aqui, gente, é o nosso pier. É o pier que foi reformado recentemente. Acho que foi agora, dia 28 de maio, se não me engano. Foi isso mesmo, ó. Dia 28 de maio, galera. É o pier Tony Vilela. Aí, por que esse nome, né? É uma homenagem para um surfista, gente. Ele morreu em 2008, na hora que foi salvar turistas, aqui nessa praia mesmo. Infelizmente, né? Ele se foi. Aí tá aí a homenagem para ele. E aqui, gente, é muito lindo para vocês terem a visão do pôr do sol. Que vocês conseguem ter a visão da praia toda, ó. Até mesmo o surfista, tá vendo? Aqui embaixo, que lindo. Olha só, gente, essa visão aqui, ó. Maravilhosa. É linda, né, gente? Tudo que Papai do Céu nos deu. Temos que ser só grato mesmo a Deus. A visão do pier todo. E, gente, as ondas batem bem fortes. O pessoal pegando onda lá. Linda, né, gente? Essa visão da praia toda. E esse foi o vídeo de hoje, galera. Espero que vocês tenham gostado. Se você não é inscrito no canal, se inscrevam, deixa seu like e até o próximo vídeo. Tchau!